Como é que é, people? Daqui é o Luther. Hoje faremos o making of do beat do Bonga. Luther! Aquele estresse! Primeiro escolhi o sample na música Mulemba Shangola, a versão que tem a participação da Lura. Alterei a afinação para ajustar com o tom e o estilo do beat e apliquei o gross beat para criar a variação rítmica e tornar o sample mais dinâmico. Para destacar algumas partes do beat, cortei alguns trechos vocais da música, principalmente a marca do bonga. A percussão tem um hi-hat e um snare alternativo com as mesmas notas e o de sempre, um 808, kick, snare normal e alguns efeitos de transição. Depois adicionei um piano harmônico para complementar os elementos já presentes no beat. Por fim, deu toque no Kelly Stress e assim foi.